semear-se o pote. Fique de pé, igreja. Você está em Sicórdia, perto das cabanas, perto das colheitas. Diga ao irmão que está do seu lado, a semear suporte. Seja bem-vindo a perto das colheitas, em nome de Jesus. Aleluia!
teu nome. Vamos abrir a palavra do Senhor. Salmo 149, 1 a 6. E depois o 150. Aleluia! Cantai ao Senhor um cântico novo, e o seu louvor na Assembleia dos Santos. Regozije-se Israel no seu Criador, exulte-se no seu Rei, os filhos de Sião. Louve-lhe o nome com flauta, cantem-lhe salmos com adufo e harpa, porque o Senhor se agrada do seu povo, e de salvação adorna os humildes. Exultem de glória os santos, no seu leito cantem de júbilo, e nos seus lábios estejam os altos louvores de Deus, e nas suas mãos a espada de dois gumes. Salmo 150. Aleluia! Louvai a Deus em seu santuário, louvai-o no seu majestoso firmamento, louvai-o por seus grandes feitos, louvai-o por sua infinita grandeza, louvai-o ao som de trombetas, louvai-o com harpas e citaras, louvai-o com tamborins e danças, louvai-o com instrumento de cordas e com flautas, louvai-o com tambor dos símbolos, louvai-o antissoantes trombetas, que todos os seres vivos louvem ao Eterno, louvado seja o Senhor, aleluia. Glória a Deus! Aleluia!
morando provisoriamente. Sinta-se protegido por Deus. Ando aqui por um tempo, mas você está a caminho da terra prometida e a nova Jerusalém, e nós vamos encontrar com o nosso Senhor. Estamos amparados, protegidos por Jesus, e Ele é o caminho. Ele é o caminho. Você está neste caminho. Quem está neste caminho aí? Levante a sua mão e diz: eu estou no caminho. Você está no caminho. E você está caminhando protegido pelo Senhor. E celebrando as bênçãos e os milagres que Ele já fez, está fazendo e vai fazer na sua vida. Quem crê que Deus está fazendo um milagre na sua vida? Amém. Tabernáculo também é tempo de milagres. Celebra o Senhor. Aleluia. Celebra o Senhor. E Ele fará milagres na sua vida. Todos nós precisamos de um milagre, não é? Quem aqui não precisa de um milagre? Ou está à espera de um milagre? Eu estou à espera de um milagre. E eu creio que você quer um milagre na sua vida, precisa de um milagre, está à espera de um milagre, quer seja na sua família, quer seja lá no seu negócio, quer seja na sua vida pessoal, você está esperando um milagre. Celebre essa festa com alegria. Eu creio que o tempo de cantar chegou. Amém. É viver pela fé, viver em tabernáculo. É viver pela fé, é viver dependendo de Deus, é viver para o Senhor, ou no Senhor, e sendo guardado por Ele. E é uma festa de gratidão. Estar em tabernáculo é estar debaixo da proteção do Senhor. O Salmo 91 diz isso, né? Aquele que habita no tabernáculo do Senhor, aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, na sombra, uma sombra, Ele lhe protege, sombra do Senhor. 91, 3, 4, 10, todos falam dessa proteção de Deus sobre a sua vida. Estar em tabernáculo é definir e determinar quem é o Deus que você crê e que você confia. Salmo 91, 2. Ele é o meu Deus e o meu refúgio. É onde você é
guardado, é o seu refúgio, é o seu esconderijo. Então, estar em tabernáculo também é definir e determinar o Deus que você crê e o Deus que você confia. Às vezes a gente confia em pessoas, às vezes a gente confia, né, no bom salário, às vezes a gente confia no mundo, mas o Senhor diz que nós devemos determinar em nossa vida, nessa vida, enquanto você estiver nesse vale, quem é o Deus que você crê e que você confia. Eu digo, confia no Senhor, agrada dele e ele satisfará o desejo do seu coração. Estar em tabernáculo é celebrar a resposta das suas orações. Você está aqui hoje também celebrando as suas bênçãos, não é? Na quarta-feira nós tivemos, né, uma irmã que nós oramos pelo filho dela, eles estão aqui hoje. Faz assim um sinal aqui. E ela deu um testemunho lindo do que Deus fez, um milagre, do que Deus fez na vida do filho dela. E o filho dela chama Isaac, que é o filho da promessa. Filho da promessa é atacado, né? O primogênito é atacado. Nós ouvimos muito isso dizer, de que nós temos que entregar o primogênito a Deus, porque ele é atacado e é muito visado por Satanás. Por isso, nós temos que entregar. O que acontece com o primogênito, quase que não acontece mais com os outros filhos. Mas o primogênito é terrível, porque Satanás tirou no meio. Então, nós devemos entregar e orar pelo nosso primogênito. E na quarta-feira foi lindo, né? A nossa irmã Ilma contar o milagre que o Senhor fez e ter certeza de que aquilo não foi ação médica, aquilo foi Deus. O filho dela está normal, não está doido, não está aleijado, não está nada, né? Isso é glória a Deus, glória a Deus. Então, estar em tabernáculo é celebrar a resposta das nossas orações. O Senhor deu a resposta do seu povo, tirou do Egito, colocou lá no deserto, vai pelo deserto, tirou da escravidão e colocou na terra prometida, mesmo com tantas dificuldades, né, que eles passaram no deserto, e em meio a essas dificuldades, grandes milagres aconteceram no meio do seu povo, e em respostas das suas orações. Estar em tabernáculo é também celebrar a vida longa. Você chegou até o fim deste ano, o ano judaico, até o fim deste ano, e vai entrar no ano novo, debaixo de uma promessa de longa vida, abundante salvação, está próximo. 91, Salmo 91, 16. A minha salvação é celebrar a promessa de longa vida. Tem alguém aqui que quer longa vida? Celebre o tabernáculo com alegria. É estar debaixo do esconderijo do Altíssimo. Como você vai celebrar tabernáculo? Com quem você vai estar celebrando o tabernáculo? Você, seu filho, sua filha, sua família. O estrangeiro que estiver nas suas portas também pode celebrar. Nós agradecemos a presença de todos que estão aqui na abertura dessa festa. Os nossos visitantes, dá um sinal assim quem está nos visitando hoje. É bem-vindo, é bem-vinda, é bem-vindo, é bem-vindo na casa do Senhor, e pode chamar de Pai se você quiser, né? Pode chamar de Pai e alegrar conosco na festa do Senhor, e Ele seja com todos vocês dando a resposta das suas orações. Nós estamos agora no ano de 5.785 e você celebrando festa do tabernáculo conosco. Como você vai celebrar?
com muita alegria, com muito louvor, regozijo na presença do Senhor. Assim vai alegrar sua família e aqueles seus amigos, os estrangeiros, seus amigos também alegrar com você na festa do Senhor, na alegria do Espírito Santo. Quem é que nos dá alegria? É o Espírito Santo. E este ano, o tema, terminando esse ano já, todo esse ano, o tema foi pelo meu Espírito. Não é por força, e nem é por violência, mas é pelo meu Espírito. Esteja na orientação, debaixo das asas do Senhor, na orientação e direção do Espírito Santo, e Ele te dará alegria de viver. Amém, irmão? Alegria é do Espírito Santo. Celebre a festa com alegria. Então o Espírito Santo de Deus está nessa festa para te fazer alegrar a sua vida. Sabe que nós passamos por perrengues em nossa vida, mas a alegria do Senhor é a nossa força. Quem proporciona todas essas coisas é o Espírito Santo. E o que é que nós devemos preservar? Preservar a comunhão com Ele, a alegria na presença dEle, contentamento, sabendo que o Senhor é poderoso para fazer muito mais do que o que nós pedimos e pensamos. E aqui nós estamos agora celebrando aquilo que nós pedimos e que o Senhor nos deu, a bênção, os milagres, a tudo que aconteceu conosco neste ano. E agora nós estamos aqui celebrando com a alegria do Espírito Santo aquilo que nós recebemos dele, e vamos plantar toda essa semana, crendo que nós vamos colher todo este ano. Quem diz amém? Quem vai ter uma colheita extraordinária este ano? O Senhor me proporciona uma colheita extraordinária se você celebrar o tabernáculo com alegria. Dá semente para semear. Quem é que dá semente para semear? É o Senhor. Ele te dá semente para semear e pão para comer. E na casa do justo há alegria. Na casa do justo há riqueza. Salmo 112. Na casa do justo há riqueza e prosperidade. Precisa ser justo. Nós não somos justos, não há um sequer. Mas nós somos, quando temos Jesus, nós somos justificados. Amém? Justificados pelo Senhor. Ele lhe dá, Ele promete que este ano seja um ano de riquezas, um ano de honra, e você buscar no Senhor a sabedoria, e assim lhe dá na sua mão esquerda riqueza, na sua direita longa vida. Celebrar o tabernáculo, já concluído, é tempo de atender ao chamado do Senhor. O Senhor chama para a sua festa. O Senhor chama para celebrar. O Senhor chama para você adorar. O Senhor lhe chama para isso. É o chamado, atenda ao chamado do Senhor. É tempo de se consagrar a Ele. É tempo de entrar em seu tabernáculo com louvor, com alegria, e com a adoração na presença dele. Salmo 27, 4. Salmo 27, 4. Entrar em tabernáculo. Tabernáculo é uma festa profética de que também o Senhor Jesus vem morar na sua vida. Alguém quer isso aqui? Ser o tabernáculo, seja o tabernáculo do Senhor. É tempo de você ser o tabernáculo de Deus, porque Ele quer tabernacular na sua vida. Quer morar no seu coração? Que entrará no santo lugar, o que é puro de mãos e limpo de coração. Quem é que limpa a nossa vida? O sangue de Jesus, né? Que vai limpar seu coração, limpar sua vida.
E é tempo de você olhar para Ele, ser iluminado, olhar para Ele e dizer: vem, Senhor, morar no meu coração, faça da minha vida o seu tabernáculo eterno. É tempo de entregar, é tempo de arrepender, é tempo de purificar. Então, hoje, quem hoje quer, vamos ficando de pé, quem hoje, em nome de Jesus, quer entrar no tabernáculo do Senhor? Quem hoje? Em Jerusalém nós fazemos um ato profético. Tem que passar dentro da tenda para lembrar que a sua proteção vem do Senhor. Para lembrar de que Ele um dia vem e Ele vem morar com você. Ele vem para estar com você. É Ele que faz com que você tenha condição de entrar em seu tabernáculo. E Davi disse que mais vale um dia, né, na casa do Senhor, no tabernáculo do Senhor, do que 1000 em outros lugares. Então, nesta noite, tem alguém aqui que quer ser tabernáculo de Jesus, que quer entrar no seu. Jesus veio aqui para a gente poder entrar lá. Se Ele não tivesse vindo, você não poderia entrar na glória. Mas Jesus veio. E Ele primeiro tem que fazer, você tem que receber no seu coração, ser o tabernáculo de Jesus, para você poder entrar no seu tabernáculo, na sua casa. Tem alguém aqui nessa noite que quer atender o chamado do Senhor, que quer dizer: vem, Senhor, morar no meu coração. Você quer dizer isso? Faz um sinal aí para mim: eu quero que o Senhor more no meu coração. Tem alguém aqui que quer que Jesus more no seu coração, que quer ser tabernáculo do Senhor por toda a sua vida, até o dia que Ele te chamar e você entrar no tabernáculo dele, na glória. Tem alguém aqui hoje? Faz um sinal, nós vamos orar. Amém. Vamos aplaudir o Senhor. Louvado seja o nome dele. Tem mais alguém? Se tiver, dá um sinal, nós vamos orar. Vamos chamar o pastor e ele vai orar, encerrando essa festa e agradecendo o Senhor pela vida, pelo que Ele tem derramado sobre a nossa vida e o que Ele vai fazer enquanto você estiver celebrando o tabernáculo. Vai ser tremendo. Então não falte nenhum dia. Celebre o tabernáculo e receba o seu milagre. Amém? Glória a Deus. Aplauda o Senhor. Glorifique o nome dele. Diga aleluia. Hoje é o Senhor. Pode vir orar no meu coração. Eu quero ir orar com o Senhor para sempre no seu tabernáculo. Aleluia. Glória, glória, glória a Deus. Bom é celebrar o Senhor. Venha alegrar conosco todos esses dias, até sábado. Vem celebrar isso à espera. Se você estiver à espera de um milagre, lembra que o tabernáculo é o celeiro de milagres. Amém? Glória a Deus. Glória a Deus. Vamos orar e agradecer ao Senhor por esse dia. Amanhã nós vamos começar às 19 horas. Às 19 horas, esteja você aqui. Amanhã é na família. Amanhã é na família e nas células, né? As células e as famílias se ajuntam. Filhos biológicos, filhos espirituais se ajuntam e vamos fazer tabernáculo nas casas. E terça-feira aqui, tabernáculo, né? Inicia o terceiro dia de tabernáculo aqui. Venha celebrar. Terça-feira aqui, em nome de Jesus e para a glória dele. O dia dos homens. Dia dos homens. Quem foi que aceitou Jesus? Venha aqui à frente, por favor. A quem fez a reconciliação, por favor. Quem foi? Venha aqui à frente. Não podemos perder
a oportunidade de dizer que você está no suporte. Você está em uma festa profética. E você que se encontra também afastado por alguma coisa, algum motivo aconteceu, e você está afastado, e você quer hoje, entendeu? Que quer que o Espírito Santo de Yeshua venha tabernacular com você. Eu quero te convidar para você vir aqui também esta noite, receber esta oração. Você quer se aparelhar mais do Senhor, você quer servir mais a Ele. Não perca a oportunidade de vir receber esta oração. Venha receber a oração profética para que todos os dias da sua vida, a partir de hoje, seja transformado para a honra e glória do Senhor. Tem alguém aqui com esse desejo no coração? Tem mais alguém que está querendo receber essa oração? Que é o servo do Senhor, mas ainda precisa de um sacudir do Espírito para que você possa ser firmado mais na rocha, que é Yeshua. Eu sei que tem, porque não estava na programação e o Espírito Santo tem que incomodar. O Espírito Santo incomoda. Então, seja corajoso, seja corajosa, venha aqui à frente receber essa oração de aproximação com o Senhor, essa oração de dizer: Pai, eu estou aqui e disposto a te servir em espírito e verdade. Se você está aqui e quer receber essa oração, não deixe passar, não deixe para amanhã o que você pode fazer em Cristo hoje, porque Ele está te incomodando aí. Você que está incomodado, o coração bateu mais forte, você se arrepiou de algum jeito aí, dentro desse culto, dessa palavra que você ouviu, este é o momento de você receber essa oração. Quem vai ser o primeiro corajoso? Venha, venha, glória a Deus. Que o Eterno abençoe ela. Aplauda o Senhor bem forte, igreja. Aplauda bem forte, mais forte, mais forte. É o Espírito Santo fazendo a obra. O Espírito Santo fazendo a obra. Corajosamente ele levantou e disse: é eu. Mas tem mais gente aqui. Tem mais gente que está balançado e que precisa fazer essa aliança. Quem é a outra pessoa? Quem é a outra pessoa que corajosamente vai fazer essa aliança com Cristo? Receber Yeshua em tabernáculo, dizendo a Ele: eu me disponho, Senhor, ao teu serviço. Eu andei de algum jeito, de alguma forma, mas eu sou seu. O diabo não vai vencer, porque a vitória é nossa em nome de Jesus. A vitória é sua em Cristo Jesus. Tem mais outra pessoa aqui, com certeza, assim como ele, tem mais outra pessoa. O Espírito Santo está incomodando. O Espírito Santo está incomodando você. Não demore, venha. Isso é chamado de apelo. É apelo mesmo. É apelo. É apelo. Precisa vir trazido por alguém. Glória a Deus. Aplauda o Senhor. Aplauda o Senhor. Glória a Deus. Glória a Deus. Vamos orar. Mas você ainda tem a oportunidade, durante mais 5 dias, de terça-feira a sábado, você vai ter a oportunidade de fazer esta aliança e dizer: Senhor, eu te quero de verdade. Eu quero viver para ti. Eu quero continuar fazendo a tua obra. Em nome de Jesus. Então vamos orar. Feche seus olhos agora. E ore. Pode colocar as mãos na direção desses irmãos. Em nome de Jesus. Pai, em nome de Jesus, queremos, Senhor, apresentar essas vidas a Ti neste momento, Senhor, que corajosamente tomou esta decisão, Senhor, em Te servir
trouxeram a sua vida, entregando assim a Ti. Eu quero desde já repreender toda a retaliação no mundo do Espírito, em nome de Jesus, para que toda maldade, todo contra-ataque a partir de hoje, caia por terra e bata em retirada da vida dos Teus filhos, Senhor, que estão se doando a Ti neste momento. E a partir de agora, que o Senhor possa selar com o Teu Espírito a vida dos Teus filhos nesta noite, em nome de Jesus, para que todos que estão aqui, Senhor, saiam revigorados, saiam cheios da função, cheios do Teu poder, para que possa chamar Yeshua para viver o verdadeiro tabernáculo do Seu Espírito, alma e corpo, em nome de Jesus. Nós abençoamos os Teus filhos que aqui estão na frente, e todos que receberam a Tua palavra no coração e que lançaram como uma semente, e que essa semente vai ser germinada em nome de Jesus, para a glória do Teu nome. Amém, amém e amém.